Talvez seja surpresa pra todo mundo e tal, mas eu vou votar na minha ex. Oi? Ela já sabe, já conheci muito com ela. Eu acho que tem muitos problemas na casa, que podia ter sido evitado. Eu entendo perfeitamente ela acreditar numa mina. Quê? Eu entendo perfeitamente se alguma mina veio... O cara tá falando, mano. Que isso, pô? E, pô, é muito triste pra mim ter um carinho por você muito grande, ver você triste pela casa, sacou? Então, é o que eu já te falei. Falar menos e escutar mais. Punhalada, hein? E o Nossa, eu outro, tô chocada. nada que você já não sabia. Eu fiquei muito chateada porque 5 minutos antes eu tava deitada no peito dele, falando da angústia que era o dia de hoje. Porra, o outro, mano, é o Bruninho, mas, tipo, nada contra. É a única pessoa que tinha pra votar assim. JV, no início, eu super te curti. No dia que a gente se conheceu, você foi super honesto comigo e foi muito legal. Sou solteiro, tô solteiro, elas estão solteiras também, então... Opa. Fiquei até nervoso, pô. Nosso date foi muito legal. Mas a sequência de erros que você trouxe, todos, você tentava fazer diferente e vacilava. E com várias mulheres. Boazinha é o não é boazinha. Boazinha é o boazinha é o tu é falsa no bagulho. Vai começar. Até hoje tu tava amando a mulher. Se fosse homem, tu tava... Próximo é o Sampaio. Mas pelo choque. Eu ainda tô muito abalada com essa notícia, sabe? Primeira pessoa que eu vou falar aqui é a Juliane. Todas as fofocas que eu vejo você sempre no meio, talvez tentando resolver. Mas aqui a gente não veio pra resolver tudo. E foi o que eu tava falando pra ela ontem. Eu falei, cara, você não sabe, eu sei da conversa que eles tiveram, não sei o quê. Aí ela falou, foda-se, ele me falou isso e isso. Eu acho que, de repente, tipo, você trocar ideia com ela depois. Não vou trocar. Não? A Juliane, desde o momento que você chegou, eu fiquei meio chateada pela postura que... a ex ninguém pode ficar, e não sei o quê. Ela não teve comigo. Eu não tive empatia com você porque... Não teve empatia comigo porque você não me contou que você com gordo. Você me perguntou? E tudo bem. Ué, como é que eu vou saber? Eu soube no meio da mesa. Ele te conta. Eu não vou fazer nada. Mano. Você tá maluco? E eu vi você perguntando pra várias pessoas se tinham transado com ele. Você nunca me perguntou e não achei que esse fosse o meu direito. Achei que fosse o direito dele, entendeu? Então me desculpa se eu te chateei, não queria e vou te queimar. Lua, acho que você pesou muito o clima da casa porque você expôs muito sua opinião quando ninguém perguntou. Malata! E eu aprendi desde sempre de que opinião a gente só dá quando a gente pede. Eu vi a Mari ficando mal, eu vi a Mari começando a tremer. E eu vi ele não se responsabilizando, não fazendo a meia culpa dele. Mas é que tem coisas que não tem. Se ficar todo mundo se metendo, vai dar um caos. Tem que deixar os dois conversarem.